Agora a gente fala de automobilismo, porque o domingo vai ser de velocidade na tela da Rede TV às 15h. Tem a segunda etapa da Copa HB20, que ó, promete, claro, muita emoção. A Copa HB20 chega a Goiânia com 34 carros no grid e grande equilíbrio. O Autódromo Internacional Ayrton Senna, que completa 50 anos neste ano, tem um traçado que alterna entre pequenos desníveis, 13 curvas e ainda conta com a maior reta da temporada, em que os pilotos terão liberdade de pisar fundo no acelerador. Na classe Pro, a imprevisibilidade da primeira etapa em Campo Grande, que teve dois vencedores diferentes, deverá se repetir, viu? Alberto Catucci, atual campeão, chega na liderança com 36 pontos. A elite também apresenta uma ótima disputa, com apenas 2 pontos separando Léo Martins de Vasco Pedro. Enquanto na Super, o grande desafio é derrotar Uli Dias, único piloto que gabaritou o fim de semana em Campo Grande. A temperatura, que deve estar na casa dos 30 graus, também será fator importante para a corrida. Com tudo isso em disputa, não dá para perder, né? E você confere tudo aqui com a gente na Rede TV, é a partir das 15h.